ficar, não quer sair por quê? O que é isso, rec? Minha mãe apertou pra filmar isso? Faz o quê? Oi, curtindo uma praia, na Praia do Forte. A Mandinha surfista. Mandinha, olha pra cá. Oi, pai. Marisa com sua viseira Adidas. Vai, Ana. Aqui, ó. E eu. Carol. Vou tentar parar perto em cima. Mas eu